Pensa num drink refrescante, é esse. Malibu, a gente vai colocar 50 ml, 30 ml de gin. Depois de adicionar, misture para harmonizar as bebidas. Complete o copo com gelo. Coloque à vontade, sem dó. Maravilha! Agora vamos completar com refrigerante de limão. Coloca no cantinho para não perder o gás. Isso. Agora, à vontade, coloque granadinha. E vai a gosto. Show de bola. Tá aí. Um drink maravilhoso e refrescante.